Opa, estamos chegando aqui, por aqui 11 horas e 3 minutos. Boa noite. DJ Mano Fett, muito bom, DJ. Primeira vez assim mesmo, mas relaxa que nas próximas edições você vem fritando aqui no seu set. Eu queria mandar um alô pro DJ Smart, tocou no primeiro set. Pessoalmente gostei demais, viu, DJ? Show de bola. Muito bom. Obrigadão pela homenagem aí. Bom. Tô falando muito aqui, né? Eu só queria agradecer mesmo ao Smart pela moral aí que ele dedicou o set para mim. Enfim, brigadão, DJ. Show de bola, gostei demais do set. E bom, deixa eu conferir aqui. Eu queria mandar um alô também pro meu amigo DJ Rubim. Ele que tá retransmitindo o Junto Mixado na Potencial FM 92.5. Bom, vamos lá. Vamos tocar e eu vou baixar um pouquinho só os BPMs aqui, mas eu vou seguir mais ou menos a levada aqui que o Smart fez mais cedo. Eu vou misturar um pouquinho de tech house com deep house e vamos ver no que dá. Beleza? Vamos lá então? Mais um set exclusivo aqui do Junto Mixado para você, caro Telespec. Boa noite para todo mundo que tá aí na sala, curtindo o programa. Vamos lá. Set especial mixado pelo DJ Marcos. DJ Marcos. DJ Marcos. Thank you.
especial mixado pelo DJ Marcos. DJ Marcos. Thank you.
mixado pelo DJ Marcos. DJ Marcos. Meu set acabou, né? Pequeno hoje, meu set singelo. Fiz um set meio deep house, meio tech house, enfim. Misturei um pouquinho aqui entre os dois estilos. Espero que vocês tenham gostado. Desculpem se eu errei um pouquinho a mão. Hoje eu mudei a posição das câmeras aqui. Eu fiz altas modificações aqui hoje. Então eu tô me readaptando aqui às novas acomodações. Bom, obrigado pelo carinho de vocês que estão na sala. Mil desculpas aí por qualquer coisa. Tô indo embora, volto então na próxima semana aqui do Junto e Mixado, na próxima apresentação. O próximo DJ que vai tocar, deixa eu conferir aqui onde é que está a agenda. O próximo DJ que toca agora é o DJ Gimmits. Pois é, o DJ Gimmits entra arrebentando com vocês aí o próximo set aqui do Junto e Mixado. Ok, boa noite, obrigado a todos vocês, desculpem novamente as gafes aí. E a gente se encontra então na próxima edição. Só salvar meu vídeo aqui. Boa noite pra todo mundo. A gente se fala, hein?